Quatro pessoas estão internadas há 2 dias em Barueri, na Grande São Paulo, por suspeita de envenenamento. Outras 4 morreram depois de tomar uma bebida suspeita. 2 eram moradores de rua. A câmera de segurança de uma loja mostra a chegada da polícia ao local. Luiz Pereira, de 49 anos, Edson Sampaio, de 40, Marlon Gonçalves, de 39 e Denis da Silva, de 33, foram enterrados neste domingo. E eu vou atrás de justiça, eu não vou descansar enquanto não tiver justiça. O delegado esteve no hospital para ouvir os 4 sobreviventes. Vinícius Cardoso contou que ganhou a bebida num semáforo na capital paulista. Ele estava solicitando dinheiro, pedindo dinheiro. O homem disse que não tinha dinheiro com ele, mas que poderia oferecer uma bebida para ele beber, tendo em vista que era o que ele também queria. O sobrevivente não soube descrever o carro e nem o homem que deu a garrafa de bebida a ele. Disse apenas que a entrega aconteceu na região conhecida como Cracolândia, no centro de São Paulo. A polícia vai solicitar imagens de câmeras de segurança da área. O delegado também vai investigar se houve casos semelhantes em delegacias da capital paulista. Segundo a polícia, Vinícius também disse que percorreu a pé os quase 30 quilômetros entre a Cracolândia e o centro de Barueri, que passou a noite em um albergue e no sábado de manhã se reuniu com os amigos para beber. Minutos depois, passaram mal. O principal reflexo, logo que todos tomaram, foi dormência na língua, na boca, né, e na região da garganta. Pelo que eles disseram, essa bebida estava lacrada, né? No momento em que eles abriram ela na praça para poder tomar. A garrafa foi recolhida para a perícia. O líquido amarelado chamou a atenção, porque a bebida originalmente é incolor. Os resultados só devem sair no fim desta semana. Parentes das vítimas não acreditam que a bebida veio da Cracolândia. Este homem conta que estava com o grupo quando o segurança de um supermercado passou fazendo ameaças. Ele discutiu com nós tudo lá, ameaçou nós todos e falou que ia fazer uma limpa lá. Eu só quero realmente saber quem foi que fez isso com ele. E quero justiça, porque ele foi assassinado, ele foi envenenado. Não só ele, mas como os outros.